hoje, às segundas, é dia de Você Não Pode Morrer Sem Saber Dessas. Boa noite. Boa noite. Está começando mais um Você Não Pode Morrer Sem Saber. Bem-vindos. No Ceará aconteceu um velório mais que inusitado. Amigos do falecido Jihad Totsuer, de 66 anos, realizaram um último extraordinário pedido: ser velado no bar. Teve muita bebida, boas lembranças e uma playlist especial preparada pelo DJ do bar. Geraldo, como era conhecido, era alemão e morava no Brasil desde 2006 e faleceu em decorrência de um câncer de pulmão. Após o velório nada convencional, seu corpo foi sepultado no cemitério. Temos a foto de Hart, Geraldo. Olha lá. Ah, simpático, Geraldo. Simpático. Cara, e o velório no bar. Ó, ele é assim, quer ver? Vou fazer a carinha dele, ó. É. E ó, vermelhão, cara de quem bebe... Bebe uísque. Nervoso. Gente, no bar. Ah, legal. Inusitado. Inusitado. Um homem de 56 anos inseriu um coco em seu ânus. A fruta ficou presa por 2 dias lá. Ele decidiu procurar um médico, pois ele ficou constipado. O coco, de 9 centímetros, precisou ser retirado por laparotomia, uma operação que envolve a abertura abdominal. O caso aconteceu em Taiwan e a identidade do senhor não foi revelada. Mas o coco... O coco foi. O coco foi revelado. Olha aqui. É um parto, né? Parto? Vamos combinar que foi um parto? Meu Deus do céu! Uma cesariana. Uma cabeça da criança. Uma cesariana. Não, eu tô... Não, mas pelo menos é um coco verde. Eu tava achando que era o outro coquinho. É o mesmo coquinho. É, mas quando ele fica mais... Quando menorzinho, é quando marronzinho. Tira essa casca. É. Porque é cheio de ferpa, né? É, fibra, né? Fibra? Mas ficou constipado. Por quê? Botou uma rolha de 9 centímetros no negócio e quer que... Olha aqui! Quer que tudo fique... Quanto que é 9 centímetros? Normalmente. 9 centímetros? Isso aqui, ó. Isso aqui. Isso aqui. Oho. Mas eu acho que esse coco não tem 9 centímetros, não. É, deve ter mais. É, a régua embaixo. Um coquinho. É, 9 centímetros. É. Um coquinho pequenininho. Mas, gente, é aquela velha história. Pra não quê? É de colocar nos lugares. Olha lá, não, gente, coloca. Raio-x. Imagina a humilhação de você ter que ir num pronto-socorro e explicar abrir. Pro médico que você tá com um coco enfiado no rabo, velho. Imagina o constrangimento. Geralmente, no dia do casamento, assinamos um termo com pacto nupcial. Mas em Morro de Agudos, aqui no estado de São Paulo, uma noiva pediu para que o noivo assinasse, na frente de todos os convidados, um contrato inusitado. O contrato afirmava que ele teria que lavar a louça todos os dias. O noivo, por sua vez, não hesitou e assinou na hora. Esperta ela? Esperta. Fez um contrato ali. Que ele teria que lavar a louça todos os dias, gente. E que não tinha que sobrar pra ela. Não, legal, mas esses termos deveriam ter muito, muito mais, né? Sim. Não tinha que ser só a louça. Tinha que ser vários outros, mas vários eu acho que outros. Ela deve odiar lavar a louça, por isso deve. Que ela colocou isso em contrato, né? Deve. Mas esperta. Olha lá, ele tá bem felizinho. E eu acho, assim... Casal bonito. Casal bonito, mas agora parando pra pensar... Nos casamentos, deveriam ter um contrato com algumas coisas assim. Deveria. Não, tudo bem, aí foi um caso engraçado e tudo mais. Sim. Mas com coisas sérias mesmo, tipo, ó, eu não gosto coisas disso. Coisas que te irritam e irritam na outra pessoa. Exato. Deixa, você vai dividir o mesmo ambiente, eu acho que é justo. Eu acho. Verdade, tem um contrato, hein? Ali. Olha, bacana. Rô. E no mês passado, um zoológico de Atenas comemorou o nascimento de um raro hipopótamo pigmeu. Ele nasceu pesando apenas 7 quilos. Os hipopótamos costumam nascer pesando 45. Oxi! Eita! Coitada da hipopótama. Olha que bonitinho! Ai, eu não acredito! Ai, o nome desse bichinho lindo ainda não foi escolhido. Vale lembrar que os hipopótamos pigmeus estão em extinção. Estima-se que existam cerca de 2 mil
a 2.500 na natureza, o que é muito pouco. Ai, que fofinho. Ai, Rô. Olha o tamanhozinho dele. Oh, o hipopótamo é uma coisa gigantesca, né? Tá molhadinho, né? A gente acabou de nascer, tá, olha. Tá, ai, que coisa fofa. Essas foram as notícias dessa edição do Você Não Pode Morrer Sem Saber. Ficamos por aqui e até a próxima. Boa noite. Boa noite.